aquela porta. O que você tá fazendo aqui? Tirando você daqui. Toma, veste isso, você vai precisar. Você pode arranjar problemas por fazer isso. Não mais. As coisas mudaram. Melhor a gente ir embora. E os outros prisioneiros? Não podemos deixá-los aqui. Já foram embora. Hoffman perdoou todo mundo. Fala sério. Bem-vindo de volta ao exército, soldado. Merda. Vamos. Temos duas opções. Voltamos pelo caminho por onde eu vim, passando pelo quarto dos guardas. Leva mais tempo, mas é mais seguro. Ou passamos pelos pavilhões da prisão e entramos direto na luta. Você que sabe. Vamos pelos pavilhões da prisão. Estou pronto para tocar o terror. É isso aí, porra. Vamos lá. 64, aqui é Delta 2. Estamos a caminho. Câmbio. Entendido. Estamos começando o nosso deslocamento. 64 em posição. Fox 1, Fox 1. E4, aqui é Delta 2. Suspenda o fogo. Estamos dentro da prisão. Câmbio. Entendido. Suspendendo o fogo. Sugiro que vocês mudem de posição imediatamente. Se o comando soubesse que eu viria aqui pra te buscar, eu estaria atolado em merda. Venha, vamos. Beleza. Mas que diabos está acontecendo nesta prisão? Não queira saber. As unidades terrestres estão sob fogo pesado. Temos inimigos em todas as direções. Entendido. Pedindo reforços. Câmbio. Marcos, a torre! Se proteja! Aí sim. Raven, Delta 2, temos um locus naquela ponte. Câmbio! Entendi, estou aí. 64, estamos indo até a sua localização. Câmbio! Entendi, estamos limpando a área para a extração. Marcos, pega as granadas. Excelente. Ok, acho que estamos seguros. Vamos pegar a munição. Marcos, eles estão abrindo a porta. Você já pode ir. Vamos pra lá. Delta 1, aqui é Delta 2. Estamos prontos para a extração. Câmbio. Entendido. Unidades inimigas, vem ali, vem ali. Câmbio. Vejo eles. Estou a caminho. Marcos, bloqueei pela esquerda. Há mais inimigos a caminho. 2 quilômetros na sua direita. Consegue suprimir? Câmbio. Negativo. Só podemos cobrir um alvo. Precisamos de suas armas. Câmbio. Negativo, negativo. Também estamos sob fogo pesado. Está escuro. Procure abrigo. Agora, agora. Tá, merda. Aqui é o 61. Fui atingido, fui atingido. Os controles não. 61 foi abatido. Repito. 61 foi abatido.
Atenção, estamos abortando a missão. Repito, abortando a missão. Estamos buscando o Esquadrão Delta agora. Delta, tem algo se mexendo debaixo da terra. Câmbio. Estou vendo também. O que é isso? Não faço a mínima ideia. Marcos, temos que ir até o Raven agora. Vai, vai, vai! Está esperando por nós. Hoffman. Ah, merda. Isso vai ser demais. Ei, você é o Marcus Fenix, que lutou nos campos de Ashford? Ah. Uau, legal. Nem tanto. Você, um traidor como você não merece vestir um uniforme. Parece que você precisa de todo tipo de ajuda. Sai da frente. Tenente, tenho boas notícias. Temos um plano para terminar essa guerra. De uma vez por todas. Ah, claro. Os sensores estão detectando movimentação inimiga perto daqui. Locus! Se proteja! Mexa-se! Merda! Nós temos a bomba Light Mass agora! Eu vou eliminar todos esses desgraçados com um tiro só! Mas não há como usá-la se não tivermos os dados do alvo! Por isso precisamos do ressonador! Ele vai mapear os túneis deles pra gente pegar esses filhos da mãe dentro de casa! Agora tô furioso! Lá em cima! Nós perdemos contato com o Esquadrão Alpha! A última transmissão veio da Praça Embry! Eu quero que vocês entrem lá, encontrem aqueles homens e instalem aquele ressonador! Teremos apoio aéreo? O quê? Está brincando? Você é o apoio, filho! Só faltam dois! Os nematites não deixam os helicópteros chegarem perto! Vocês terão que ir a pé! Ferrou. Tudo limpo! Mas o tenente aqui vai dar mais detalhes a vocês! Sim, senhor. E o mais inteligente a fazer é irmos embora. Você, cumpra a missão! Eu espero que você me dê 110%, Fênix! Eu não estou fazendo isso por você. Reforços do inimigo! Se proteja! Granada neles! Essa foi por conta da casa. Boa sorte, Delta. Suba aquelas escadas. O Alpha está nos esperando. Ok, cara. Estamos indo. Você ainda tem a manha? Acho que vamos descobrir no caminho. Aí sim! Aí sim! Marcos, bloqueio pela esquerda!
matar um grupo. Pronto, vai. Controle, aqui é o Delta. Temos contato visual com Alpha. Possivelmente mortos em combate. Não há sinal do ressonador. Entendido, Delta. Continue procurando. Eu vou abrir a porta. Eu tenho o código. São feitos de quê? De merda? Aí sim! Eu espero que não seja o Rojas lá embaixo. O filho dele fez 2 anos semana passada. Bem, pode ser o Alpha. As plaquetas sumiram. Isso é o ressonador? E agora? Vamos pegar aquele ressonador. Marcos. O que você acha? O que eu acho? Pode ser o Alpha ou os Locusts tentando nos pegar. Só há uma maneira de saber. Dentro da Casa dos Soberanos. Nosso próximo alvo é a Casa dos Soberanos. Logo à frente. Vamos!
Excelente. Vamos. Buraco de grupo! Fecha aqueles buracos! Estamos seguros. Vamos pegar a munição. Vem comigo! Que isso, cara? Aqueles buracos podem surgir em qualquer lugar? Você poderia imaginar que já era hora de termos descoberto algum tipo de defesa. É, o comando já tentou de tudo, mas nada funciona. Se os locustes quiserem aparecer, eles aparecem. Eu costumava ter pesadelos com aquelas coisas quando era criança. Merda. Eu ainda tenho. Parece que vamos ter que nos separar. Fênix, você e Carmine vão pela esquerda. Tom e eu vamos pela direita. Sim, senhor. Em frente. Entendido. Vigia, na direita! Mate ele primeiro!
Bom trabalho, homens. Agora vamos achar o ressonador. Vamos! Reforços dos locustes! Negativo, Delta. O rádio continua em silêncio. Câmbio. Entendido. Dom, Fênix, vocês procuram por uma entrada. Carmine e eu ficamos para suprimi-los. E o Alpha? Se pudermos, salvamos eles. Vamos. Flanquei aquele ninho. Damos cobertura. Mexa-se, soldado. Você tá bem? É, mas tem um problema. Tem algo errado com essa coisa. Ah, ela tá travando. Tá vendo? Franco atirador! Assumir posições. Excelente.
sim! Controle, aqui é o Delta. Responda. Beleza. Equipamento militar. Sempre funciona. Carmine, cara. Eu sei. Eu vou abrir a porta. Eu tenho o código. Acho que encontramos o Alpha. Vamos. Alguém está se divertindo lá em cima. Puta que pariu! É só um cara! Tchau, tchau, Zabuz! Aquele soldado precisa de ajuda! Desçam aquelas escadas! Isso aí, voltei pro jogo. É, isso foi lindo, rapaz. Diga seu nome, soldado. Soldado Augustus Cole, Esquadrão Alpha, senhor. Cole? Quer dizer Cole, o trem? É, isso aí. Onde está o resto do seu esquadrão? Eles estão aguardando, lá na tumba. Nós somos o Esquadrão Delta. Viemos buscar o dispositivo sônico. E tirar vocês daqui. É, a gente estava esperando pelo helicóptero, mas os rádios não funcionam de jeito nenhum. Senhor. Percebemos. São as Cedars, estão interferindo em nossas transmissões. Temos que fazer das Cedars nossa prioridade máxima. Concordo. Precisamos restabelecer o contato de rádio com o controle imediatamente. Número 83, caramba! É ele mesmo, o único. Lembra desse cara? Ele jogava pelo Cougar, na linha defensiva. A gente viu você jogar. É isso aí, todos querem ver o trem em ação. Ei, Marcos, lembra? Playoffs da divisão, linha das 40 jardas. Eu me lembro que você me deve 20 pratas. É? Fala comigo depois da guerra. Mantenham-se firmes. Espere aqui. Jack, saia da cobertura e abra esta porta. Mantenham essas coisas longe do Jack. Excelente.
mantenham-se firmes. Espere aqui. Jack, saia da cobertura e abra esta porta. Cheiro estranho. São as Cedars. Elas são horríveis, cara. Horríveis. Fiquem concentrados na batalha, soldados. Vocês dois, venham aqui e peguem estas armas. Não usem elas até que eu dê a ordem. Mantenha o gatilho pressionado. Assim você dá tempo para o satélite se alinhar. Eles só funcionam em locais abertos, e mesmo assim, só quando os satélites estão em cima de nós. Basicamente, você é um pé quente. Controle, aqui é o Delta. Responda. Nada ainda. Deve haver mais Cedars. Vamos. O Alfa está esperando. O que foi aquilo? Preparem as armas. Fênix, você ainda tem o martelo da Aurora? Tenha o gatilho pressionado. Assim você dá tempo para o satélite se alinhar. Dispare sua arma, soldado! Ah!
tudo limpo. Vamos lá, gente. Temos que buscar o Alpha. Informação. Eu vi alguma coisa. Use as escadas. Beleza. Controle. Delta, responda. Controle. Escuta, Delta. O sinal de vocês está extremamente fraco. Estamos tentando resolver este problema em deslocamento para a posição do Alpha. Delta, aqui é 2-4. Repita, por favor. Vocês estão com o Alpha? A zona de resgate está liberada? Estamos ligados sem combustível. Câmbio. Negativo, 2-4, negativo, na escuta! Vamos, soldado. Talvez eu não tenha feito nenhum favor te tirando da prisão. Vamos. Que papo é esse de operação do Hoffman e o ressonador dele? Ele vai mapear toda a rede subterrânea. Aí nós podemos achar o coração dos locustes e arrancá-lo. Aham. Uhum. Terceira de 3. Controle, aqui é o Delta. Respondam. Na escuta, Delta, em alto e bom som. Todas as seeders foram neutralizadas, indo para a localização do Alpha agora. Excelente notícia, Delta. Fiquem na escuta para o Alpha. Aqui é o Alpha. Onde vocês estão, caras? Nerd! Merda, cara, por onde você andava? O Esquadrão Delta está na Casa dos Soberanos. Câmbio. Bem, isso é ótimo. Estamos trancados por troicas no terraço. Câmbio. Entendido. Aguentem firme. Nós vamos destruí-la. Nós não vamos a lugar algum, senhor. Delta, desliga. Encontrem essas troicas. Inimigo! Mas estão eles,
cara! Isso! Alpha, já visualizamos sua localização. Queremos que mandem munição para onde estamos, imediatamente. Afirmativo. Delta desliga. Excelente. O Alpha está esperando. Você é bem folgado, soldado. Eu sei tudo sobre seu julgamento. O julgamento dele foi uma farsa, senhor. Sobe lá!
comum é a zona de resgate. Precisamos limpá-la. Ou seja, nenhum locust no chão e nenhum Nemacist no ar. É isso aí, porra! Entre naquela troca! Estamos na zona de resgate. Temos contato visual. Vamos sair daqui. Cara, eu sempre fico enjoado quando eu vejo aquelas merdas. Então você fica ao lado do Marcos. Quem é o cara? Tá. Abraço coletivo. Onde está o Rojas? Localizaram outro esquadrão. Nossa estratégia se mantém a mesma. Se você cortar a cabeça da serpente, o resto do corpo morre. Venceremos esta guerra. É só questão de tempo. Não! Estamos aqui pelo alvo, pelo ressonador! Venha! Controle! Aqui é o soldado Phoenix. O Tenente Kins está morto. Então, caímos de volta na tumba e precisamos sair daqui. Repita, Alpha. Kins está morto? Confirmado o controle. Morto em combate. Entendido. Tem um pátio no outro lado do prédio de vocês. Essa é a sua melhor chance. Entendido. Ei, nem fodendo, podemos ficar aqui. Você é o Bert. É, isso aí, seu cuzão. A pergunta é, quem é você? Ah, merda, silêncio. Não se mexa. O que é aquilo? Uma berserker. Ela consegue nos ouvir. Ela consegue nos farejar. Ah!
aqui é o Delta. Temos uma Berserker aqui perto. Mandem informações, por favor. Suspendam os disparos. Armas convencionais não vão funcionar. Vocês ainda têm o martelo da Aurora? Afirmativo, controle. Vocês só têm alguns minutos de cobertura do satélite. Levem ela pra fora e usem o martelo. É a única alternativa. Afirmativo. Delta, desligo. Ok, caras, esperem aí. Viemos aqui para ajudá-los. E é isso que a gente vai fazer. Dom, vamos. Vamos. Baird. Merda. Então, qual é o plano? Bem, infelizmente, tudo o que a gente precisa é que ela nos siga. Acabando.
Vamos descer o martelo. Ela tá sendo lá. Janela aberta. Vai escurecer. E? Delta, agora temos um alvo secundário. Vocês vão instalar um ressonador na refinaria de Emulsão Leite, a oeste de onde estamos. E você dá as ordens, Sargento Fênix. Por enquanto. Sargento? Entendido. Os Ravens já podem vir. Negativo. Região complicada para helicópteros. Terão que achar outra maneira. Entendido. Como sempre, não se dá uma promoção pro mais esperto, não. Em vez disso, se promove o babaca. Temos que levar isso até a fábrica ou o quê? Não, foda-se. Tive uma ideia. Ah, é? O que é? Chega de papo. Então vamos lá.